pouco aqui, todo mundo, falar para vocês. Este é um dos primeiros eventos que a Premium Rental Tours participa junto com a AIK Motos e Turismo Limitada. O primeiro de muitos. Gostamos de participar, vamos participar dos próximos. Este aqui foi o Exclusive Motofest. Um público, sem dúvida, diferenciado. Fizemos muitos contatos, muitos negócios. A festa está acabando, mas para nós só está começando. Por quê? Porque você agora já conhece a gente, já vai se inscrever no nosso canal, certo? Para participar aí dos nossos tours com a Premium e com a AIK. Temos tours para o ano que vem a partir de 99 dólares, parcelas de 99 dólares. Já estamos programando, inclusive, tours para o Alasca, tour para Key West, tour na Route 66. Vamos fazer ainda os 115 anos da Harley Davidson, que é esse ano. E acredita, estamos programando já o tour de 120 anos da Harley Davidson. Para quê? Para que você possa pagar pequenas parcelas de só 99 dólares e 97 centavos de dólar. Para em 2023, chegando na festa, já está tudo pago e tudo pronto. Então é isso, nos segue aí nas redes sociais, se inscreve aí no nosso canal do YouTube, né, do Facebook, nos segue lá, dá o seu joinha nesse vídeo e ativa as notificações. E é isso aí, galera, feito! We're gonna do